Fala galera do YouTube, beleza? Sou eu, aqui o Sou. Bom, novidades aqui no canal é Aliens. Voltamos a postar vídeos. Voltamos não, eu voltei. Por que eu voltei? Como assim? A gente tava postando uns vídeos e tal. A gente tava começando o canal, tava ficando da hora, mas aí eu acabei me deixando levar. Escola, compromisso, eu não parava direito em casa. Eu só tava. E de, tipo, quando eu parava, eu só tava jogando e jogando, sem ter tempo pra gravar. XP, foda-se as gravações. Mas agora eu me conscientizei. Falei, poxa. Vai ficar mal pra mim, né? Eu falei, tipo, eu persuadi tanto pelo canal. E simplesmente deixo de usar ele. Bom, voltamos com o canal. E é o seguinte, voltamos com tudo mesmo. Primeiro vídeo vai ser de Terra Online. Isso aí, aquele joguinho bonito que você tem que pagar. Pagar não, desculpa. É baixar 24,2. Não, 1,3 GB. Não foi. Não, valeu muito a pena, viu? E eu vou só dar uma introdução para vocês aqui ao jogo. E depois eu vou voltar a jogar com a minha Berserker. Bom, a minha Berserker tanto faz. Ela tá nível 11 e eu tenho uma Mystic nível 20 e eu tenho Archer nível 12, sei lá. Eu tenho um monte de conta aí. Bom, primeiro de tudo, raça humano. Castanha, que pá, tem várias raças aqui, pra ser mais exato, tem 7. O que que vai mudar? Tipo assim, habilidades raciais. Ou seja, tipo assim, o humano, ele tem a habilidade tipo assim, de andar mais rápido. E o Castanha, que pá, entendeu? Tipo isso, só isso que vai mudar, não vai mudar muito agora, mais pra frente vai ser um pouco útil, mas nada demais. O humano, eu sei que ele é feito pra aguentar mais. Ele é bom pra ser Berserker, Lancer, Slayer. Eu vou falar um pouco mais das classes depois. O Castanha, que ele ganha 1% a mais de crítico quando você tá com o inimigo pelas costas. Os Daemons, eles têm uma defesa especial, se não me engano. O Popori e a Elyn são raças místicas. E ambos são focados em velocidade e extração de planta, essas paradas assim. O Popori, ele pode ser panda, guaxinim, cachorro, lobo, um monte de parada. O que vai mudar nisso é só o rosto e o rabo. O corpo é basicamente o mesmo. A Elyn, ela vai mudar o quê? Aqui em cima, as orelhas e o rabo. Ela pode ser coelho, raposa, essas paradas. Mas só vai mudar aqui em cima a orelha e o rabo só. Tem os Barakas, eles são muito inteligentes, apesar da sua forma gigantesca e colossal, com uma hitbox enorme. Eles são inteligentes e muito bons para serem místicas. E tem os High Elves. São os perfeitos do jogo, né? Que os elfos são uma melhoria do ser humano. São a parte bonita, né? Do ser humano, toda junta. Eu vou criar de exemplo, mas eu não vou jogar, viu? Com essa classe, eu vou jogar com a minha humana Berserker. Como vocês podem ver, o Popori e a Elyn só não tem a versão feminina e aqui nem a máscula. Por quê? Popori, másculo, Elyn, feminino. Eles separaram porque as raças são diferentes, porém, elas têm basicamente. Vamos dizer assim, os atributos são muito parecidos e tals. Eu não sei porque eles separaram. Eu acho que é só por causa da história mesmo. E vamos lá então. Eu vou criar uma Elyn só pra mostrar pra vocês umas coisas aqui. Raças. Desculpa, classes. Bom, temos aqui as nossas 8 classes. Ó, 3, 6, 7, 8. Isso. Aqui embaixo, Player Skill Required. É a habilidade do player, né? Que no caso 3, o máximo é 5, que seria o Warrior, eu acho que Sorcerer, não. Tem outro aí com 5. Ou não, será? O Warrior tá falando que é o mais difícil de jogar. Pra mim, no comecinho ele é fácil, eu concordo. Mas lá pro level 40, level 60, velho, é muito difícil jogar com ele, muito difícil. E bom. Berserker é o cara, ou no caso a garota, do machado que dá aquele dano caralhástico e é lento. Lancer é o maluco que ataca com uma lança gigante e tem um escudo, ou seja, você ataca e defende ao mesmo tempo. O Slayer é o mano da espada gigante, só que com uma diferença pro Lancer, ele não defende e ataca, ele só ataca.
O Warrior é o maluco das duas espadas, é o rapidinho com um DPS um tanto que elevado. DPS, Damage per Second, dano por segundo. Sorcerer, seríamos os dominadores arcanos do jogo, ou seja, seria os mágicos que dão dano, focado em dano. Arqueiro, nome que já é dito. Priest, somos curandeiros, somos os healers. Mutil em GVG, guilda versus guilda, normalmente de 20 versus 20 pessoas. Ou seja, o Priest e o Mystic, duas classes entre aspas que curam. Priest, focado em cura de grupo. Mystic, focado em um equilíbrio entre ataque e cura. Eu não vou entrar em características raciais, customização do personagem. Depois, se vocês quiserem, eu faço aí um vídeo explicando cada classe, cada raça. Mas eu vou mostrar um pouco pra vocês da gameplay, da cidade e tudo mais. Bom, o gráfico do jogo está no máximo, eu vou mostrar aqui pra vocês. Aqui são como comanda, como vocês podem ver é muita coisa mesmo. Mas com o tempo vocês se acostumam, como eu. Eu demorei, eu acho que algumas horinhas, só pra me acostumar 100%. E só tô um pouco enrolado em questão as skills aqui, ó. Isso aqui, tipo... Porque é meio tenso você apertar rápido um botão que tá aqui no final, entendeu? Eu não tenho costume. Porque uma mão é no mouse e outra é no teclado. A que tá no teclado é a esquerda. Pra você chegar com a mão esquerda até, tipo aqui, o 9, o 8, o 0, demora um certo tempo. E tem classes que exigem uma certa habilidade nisso. Como, por exemplo, a Sorcerer ou até mesmo um Berserker. Bom, vou explicar rapidamente o jogo. O lag não tá vindo do meu computador. E sim do canal. Do canal não, desculpa, das coisas. Porque tem muita pessoa no servidor desse horário e acaba dando um certo congestionamento no servidor. Certo? Eu já fiz aqui. Quando tem menos gente, roda lisinho de boa. Isso é pra todos os computadores, viu? Ó, presets aqui, seria automaticamente. Se eu fosse colocar um auto detect. Nossa. Aí, 5. De 1 a 6, o meu PC é 5. Por que é 5 e não 6? Pelo fato de eu ter 4 GB de RAM, sim. Mas o meu PC ele roda 6 tranquilo. Porque não usa muita RAM. Como vocês podem ver, fica bonito. Fica muito legal. Como vocês podem ver, também tá tudo no máximo. A brightness seria o brilho, viu? Eu não curto deixar muito, e nem muito pouco. Gosto de deixar assim, mais ou menos. Bom, configurações pra falar não tem muito agora. Mais pra frente, com o tempo, eu vou falando. O servidor tá uma bosta pra falar. Deixa eu ver o item clean rapidamente aqui. Chegou um Federation 1000 pra mim. Tenho 10. Bom, eu não preciso entrar em detalhes porque é uma coisa que vocês não vão usar agora. Nem eu. Eu não tô usando agora. Né? Mas... Vai que, né? Isso aqui deixa. Preset. Eu vou deixar em 4 por causa das pessoas. Muita pessoa acaba deixando meio lento. E tá uma bosta pra jogar isso aqui. Bom, aqui em cima tem as caches. Pra mim liberar o mouse é apertar Alt. Vai ter um mapa aqui, eu vou arrastar ele um pouco pra cá. Beleza, vamos lá. Olha que lindo. Olha como que ela anda, velho. Olha isso. Muito da hora. Dá pra aproximar, é muito legal. E o Berserker é uma classe que não tem muita graça, assim, de postar vídeo jogando pra mostrar o desempenho dela. Até que é legal, mas pra, tipo, explicar como joga, essas coisas assim, não tem muita graça. Porque não é uma classe tão difícil de se jogar, porém, é uma classe meia repetitiva. Ah, como assim repetitiva? Bom, a maioria dos skills são um charger up. Ou seja, eu vou dar um exemplo aqui. Ah, preciso de mana. Tipo assim, você segura o botão pra você carregar e jogar como se fosse sniper de bolt action. Você tem que atirar e carregar, é como se fosse isso. Você segura, carrega e depois atira. É como se fosse uma coisa assim, entendeu? Eu vou mostrar aqui pra vocês na prática. Tá dando um lag também porque tá gravando. Agora que eu lembrei disso, mano. Que brisa. Bom, vamos lá.
Tem que ficar esperto também, porque eu não tenho muita posição. Ó. Ô, droga. Carrega e ataca. Mas o dano, meu amigo. Caralhaço. Dano, eu acho que é o mais alto do jogo, se não me engano. É, peraí. Cadê os band-aids que eu comprei lá em Velika? Acho que é esse. Isso. 30 band-aids. Porque eu não tenho apoio de um Mystic nem de um Priest. Porque os meus amigos... Meus amigos não, só tem um que tá jogando, por enquanto. Mas ele... Ele tá jogando de Warrior e de Slayer. Eu vou ver se ele começa a jogar de Mystic pra me ajudar com o meu com a minha, né, Berserker. E eu também tenho um Archer. Cara, jogar de Archer é muito bom, bom. Uma classe, tipo assim, sim, realmente muito, muito boa, muito, muito boa. Ó, eu vou tentar colocar o gráfico no mínimo. Ó, no mínimo. Aplicar. Vai ficar uma bosta, olha isso. Vocês vão ver que vai continuar lagando. Olha que feio, da hora que eu dei agora. Ó, lagou aqui, ó, tá lagando ainda. Viu, não é o gráfico, nem a RAM. É o servidor. Eu já fiz esses testes em fóruns, as pessoas também reclamam, é isso mesmo. Mas eles ainda estão numa fase meio que pré-alpha, né, do jogo. Aí eles ainda não consertaram. E eles estão prevendo com o Dark Elin que vai vir. Que seria uma... O Reaper, desculpa. O Reaper da Dark Elin. A Elin seriam aquelas elfinhas bonitas. E a Dark Elin seria... Não é elfinha. É a Elin mesmo. Só que é um jeito negro dela, entendeu? Vai vir a classe Reaper. Que seria o ceifador do jogo, né? Bem útil... Curto demais. Life is jogar. So unfair. Quando vier, eu tenho certeza que eu vou ser um dos primeiros, porque eu tô bem ligado nesse jogo. Tipo assim, ligado no sentido de jogar bastante. E eu acho que eu vou gostar. Bom, se alguém aí também quiser jogar Terra comigo, saber alguma coisa sobre Terra, começar a jogar ou algo do tipo, pode falar aí. Eu tenho Skype, eu tenho... redes sociais, eu tenho bastante coisa, bastante métodos de comunicação, TeamSpeak, Radical e mais um monte de parada aí, só que é irlandês. Os irlandeses são até que melhores, só que pra jogar com Terra não fica tão bom por causa do lag, entendeu? Porque puxa, eu acho que meio giga, 500 megas, né, no caso, de RAM. Mas, né, vamos lá. Bom, eu tô completando aqui sem nem sei se tá um pouco perdido ou não, dependendo do conhecimento de quem tá vendo. Do conhecimento em RPG, eu digo, tá? Porque não são todos que gostam de RPG, não são todos que entendem com mais facilidade o RPG em si. Né? O que eu tô fazendo aqui pra quem não entendeu é completar quests e fazer pegar quests. O que é quests? Quests são como se fossem tarefas. Isso, tarefas. Essas tarefas são... Tarefas. Tipo assim, eles falam pra você fazer uma coisa. Eu acho que é por preguiça, sinceramente. E você vai lá, faz e ganha experiência. Que seria os pontinhos pra você passar de nível. Você ganha item, você ganha um monte de coisa. E vamos lá então. Uma das quests ali no canto, como vocês podem ver. A última. Chama Ribs to Spare. É Warthog Meat 20.0/7. Eu tenho que matar 7 Warthog. Que seriam os Long Tusk Warthog. Que é esse que eu acabei de matar. Eu tenho que matar 7 desses. Por quê? Preguiça do cara que mandou fazer. Eu tenho certeza. Né? Mas... E lembrando que a pessoa que me mandou fazer não é um cara qualquer. Ele é um NPC. Ou seja, non-playable player. Ou seja, quer dizer, character. Ou seja, é um personagem não jogável. NJ. Ou NPC. Essa aqui é uma introdução a RPG. No nosso canal. No meu canal, por enquanto, Enion. Porque os outros participantes eram apenas participantes. Faziam vídeos comigo, porque eu não tava fazendo sozinho, por preguiça mesmo.
e vontade, porque vontade de fazer um vídeo sozinho é meio tenso, né, velho? Mas... virei aqui. Bom. É, 4/7. Vamos lá. Eu vou dar uma avançada aqui rapidamente, rápido. Só pra... sabe, não ficar enjoativo isso aqui. Eu, particularmente, não tenho problema com isso, mas... provavelmente alguém aí vai ter, ou não, né? Vamos lá. Vai. Quer matar os Warthogs aqui? É, eu vou atrás de pegar as Timbers, que é a primeira quest aqui, ó. Deixa eu pegar. Essa é a primeira quest aqui. Eu tenho que pegar 3 madeiras caídas. É, madeiras não, é... seria lenha, isso, lenha caída. Eu não sei onde ela coloca, né? Porque ela tá com um vestidinho super curto. Ô, merda. Droga. E não tem nenhum bolso, nenhuma mochila. Acho que ela deve colocar, sei lá. Ela salva na nuvem. Que nem os usuários de Mac, ou de iOS, ou até mesmo de e-mail vão saber do que eu tô falando. Ô, merda! Ainda errei. Quase errei. Olha, ganhei uma túnica. Seria uma pena se fosse para um personagem que não seja meu. Tem que limpar essas paradas todas aqui, senão... me ferro rápido. Deixa eu colocar uma campfire aqui. Seria uma fogueira para mim usar como se fosse um Staros. Uma coisa meio estranha. Vamos lá, então. Pegar aqui a última e subir lá completar. Bom, eu vou ficando por aqui, galera. Vou completar essas quests. Eu só fiz esse vídeo pra falar que eu vou voltar com o canal. Eu vou voltar com Terra, que é um jogo que eu tô jogando atualmente, porque os outros enjoaram legais. Ó, já tem nega falando comigo, eu não sei nem quem é. Ah, não sei, sim, é uma amiga aí. Bom, espero que tenham gostado. É... ah, legal! A garota acabou de falar hi. Eu falo, hi, não tá online, velho. Pô. Magoou. Bom. É... eu vou... o level aqui, velho, aqui, vocês vão ver, olha que lindo. Olha, o page level, olha essas asinhas. Que foda, muito da hora mesmo. Bom, eu vou então acabar esse vídeo por aqui. É, vou fazer muito... vou fazer muito mais de Terra, muito mais de... sei lá, não sei nem se eu vou voltar com Minecraft, eu acho que não. É um jogo que tá me deixando, sinceramente, me enjoou. Eu vou jogar BF com vocês aqui, Battlefield 4. Eu gravei muito, cara, muito enquanto eu tava fora. Sem brincadeira, eu gravei. Mas, aquela preguiça de editar me mata, né, velho? Mas agora eu não vou ter mais preguiça, eu prometo. Eu vou voltar com o canal. Eu juro pra vocês que um vídeo por dia eu faço. Se não der pra mim fazer num dia, eu faço 2 no outro. Ou eu faço algum que compense. Mas é isso aí. Tudo isso que eu tinha pra falar. Já falei. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Se vocês precisarem de qualquer ajuda, qualquer coisa, não precisa nem se relacionar a esse jogo. Eu tento ajudar. Eu tenho um leve conhecimento na área. Se eu não tiver, eu posso ajudar vocês a pesquisarem. Porque bastante gente tá com uma certa dúvida pra entrar nesse jogo, que é meio tenso, eu também demorei um pouco. É porque depois que atualizou, eu tive que atualizar minha placa de vídeo pra uma versão uma mais antiga do que já tava. Aí eu entrei, coloquei num gráfico adaptável, e depois eu voltei pra versão que eu tava já na minha placa de vídeo. Se alguém tiver tendo esse problema, só falar comigo aí, que eu ajudo. E é isso aí. É, o roteiro que o meu amiguinho que falou pra mim fazer esse vídeo, que era pra mim voltar com o canal, porque ele estava administrando financeiramente e quer voltar a administrar. Então eu me passou já. Bom,
Bom, é isso então. Muito obrigado por terem assistido. A minha Berserker curtiu isso. Muito obrigado. Olha só, a meiguice. Opa! A meiguice da minha personagem. Olhem para os olhos dela. Os olhos dela. E eu duvido que vocês não vão curtir, compartilhar. Muito obrigado. Deem um like, se inscrevam. Comentem, deem seu feedback caso não gostaram. E vamos torcer para o meu MP subir logo. Muito obrigado. Adeus. Tchau, tchau. Yeah!